Olá para você que está ligado aqui na TV Universitária. A edição do programa UF no Plural dessa semana aborda a realidade aumentada. Você deve ter acompanhado o sucesso do jogo Pokémon GO. Pois é, o jogo que virou febre em vários países só é possível devido à realidade aumentada. Mas ela pode fazer muito mais do que isso. É o que você vai ver no nosso próximo programa. Nosso convidado é o professor Alexandre Cardoso, do curso de Engenharia Elétrica da UF. Você vai conhecer também esse dispositivo, é um tipo de óculos que é utilizado no Laboratório de Computação Gráfica da Universidade Federal de Uberlândia. UF no Plural é nesta quarta-feira às 10 da noite, com reprise no sábado às 2 da tarde. Eu te espero, até lá! Música.